nós nos conhecemos. É. Pode ir? Aham. Uhum. Peraí. Pensa em mim que eu tô chegando agora. Não precisa mais chorar. Uou, uou. É que a saudade eu já deixei lá fora. Moleque, espero canta muito. Eu não demoro a voltar. Valeu, grande beijo. Papucaia, Cachoeira. Papucaia, Cachoeiras, tamo junto. É nóis. É.